inaugurar essa loja, fazer a primeira compra. Para nós que somos botafoguenses, é um orgulho muito grande. Aproveito a oportunidade e convido o torcedor para que ele venha conhecer o novo material. O nosso desafio sempre é trazer conceito, trazer inovação, trazer história, trazer pertencimento. A gente enxerga que a camisa, ela é a materialização de um pertencimento. E essa camisa, ela é cheia de conceito, né? Ela traz uma homenagem ao Quarteirão Paulista, que é importante para a história de Ribeirão. E eu tenho certeza que o torcedor vai ter a oportunidade de ter a experiência de conhecer a camisa e vai poder utilizar e fazer essa homenagem tanto para o Botafogo quanto para Ribeirão Preto também. O torcedor vai ter um ponto de encontro no principal shopping do interior de São Paulo, um dos maiores centros comerciais aí do Brasil. Uma mega loja, um espaço para sócio torcedor. Acho isso era um sonho há pouco tempo atrás e a gente conseguiu realizar isso com a ajuda da Volt, uma grande ajuda do Ribeirão Shopping também, na figura do Marcos Botelho, que se esforçou bastante aí para a gente conseguir fazer um ganha-ganha. Vai ser bom para o Ribeirão Shopping, vai ser bom para o Botafogo, vai ser bom para a Volt e para o torcedor botafoguense. Eu tenho certeza que vai ser motivo de muito orgulho para a marca Botafogo. Então, eu não tenho nem palavras para falar todo o entusiasmo que a gente está em ter esse ponto aqui no Ribeirão Shopping.